visitou o grupo Som da Paz dos alunos do M2 na Oficina de Ideias, pôde conferir muitas manifestações artísticas, como música e dança. Eu estou aqui com Rafael Bicalho, que é um dos líderes do grupo. Rafael, como é que foi o preparo do trabalho de vocês? A gente dividiu em alguns processos, assim. Primeiro a gente sentou e definiu quais músicas seriam usadas. Depois a gente definiu quais a gente regravaria, quais faria ao vivo e quais seria playback. E a terceira parte foi a música autoral que a gente criou, que foi Onde Anda a Paz, que é uma música que o nosso grupo fez, e gravou um instrumental, e que a gente fez ao vivo lá também. E como é que foi esse processo dessa música autoral de vocês? Como é que foi a composição? Foi rápido até, foi um dia na casa da Duda, que é uma das outras líderes. A gente, sentado no sofá e tal, começou a escrever, eu peguei violão, fiz a melodia. E aí, questão de, acho que 2, 3, 4 dias, assim, tava pronta a música. Aí foi só gravar. E foi um sucesso, o pessoal gostou bastante. Foi, bastante gente comentou com a gente, que queria a letra da música, inclusive, foi uma coisa que a gente, acho que pecou em não distribuir a letra, mas o pessoal gostou bastante da música. Tá certo, Rafael. E você, ficou curioso para ouvir a música? Então confere aí agora. Onde anda a paz que eu lutei pra alcançar e encontrar em mim? Onde anda a paz que o mundo tá precisando de encontrar, enfim? Puxe o samba de esperança, cante pra despertar. Forma de canção, quem sacará as armas se todos demos as mãos? Onde anda a paz que eu lutei pra alcançar e encontrar em mim? Onde anda a paz que o mundo tá precisando